Não seria doideira se a gente fizesse um mangá? Ixi, a gente fez! É o Game Over Squad, link na descrição! Você já ouviu falar dos shinobis de olhos vermelhos que antecipam os seus movimentos e estão sempre à frente do tempo? Um olho capaz de copiar tudo que vê. Você já sabe qual é o clã? Uchihas Sharingan. Eles avistam de longe o ódio no meu semblante. Os meus olhos têm cor de sangue. Eu consigo te prever. Mudar em nude. Respeita o poder de um dos três grandes dojo. Com esses olhos posso aprender mil jutsus. Quando meus olhos viram, na minha ilusão cairão. Oh, oh, oh. Quantos não queriam esses olhos que giram? Mas tudo tem um custo. Ainda vai ter que sofrer muito pra despertar uma Geekyo. Um vermelho de sangue. Maldição do ódio é real. Meus olhos só enxergam o caminho do mal. Pra avançar, tem que passar por traumas. Quem tem esses olhos sabe desde a infância que vai viver em prol de vingança. O mundo ninja é cruel. Esquece que se for na Vila da Flor, não mexe com a minha família. O que é que alguém cai mais temido em Konoha? Achar engano o clã Uchiha. Esse olho hipnotiza. Te mando pra outra dimensão. É tudo uma ilusão. Pisco e fui pro Kamui. Hoje é o clã Sharingan. Esse poder é parecido com o ego. Vai lentamente te deixando cego. Sharingan sempre acaba em sangue. Supremos do clã Izanagi Izanami. Coisas que eles não entendem, escondendo os segredos. Jutsus secretos, muito ódio e dor. Vem de antes dos meus pais. Raiva demais, rancor demais, chorei demais. Acho que jamais entendi.